O senhor deputado avalia que o comportamento do presidente Jair Bolsonaro tende a continuar o mesmo de não condenar essas manifestações após ele perder o mandato? Certamente, as pessoas não conseguem perceber o que está por trás de todas essas movimentações do presidente Bolsonaro. O silêncio dele no público é contraditório com as movimentações das redes sociais, dos agentes dele, que instigam a população a manter esse tipo de mobilização antidemocrática. Agora, os gestos que eu observei nos últimos tempos, nos bastidores aqui em Brasília, me mostram que, na verdade, tudo isso está acontecendo porque o presidente Bolsonaro está apavorado com a hipótese de ele e os filhos responderem pelos crimes que cometeram. Então, para mim, fica cada vez mais claro que essa tentativa de manter o país em ebulição é uma estratégia para tentar arrancar algum tipo de anistia. Então, você tensiona, justifica que só você pode diminuir essa tensão, mas que para diminuir essa tensão você precisa de uma garantia de que não vai responder pelos crimes que cometeu. Tanto que os emissários de Bolsonaro vivem agindo aqui, nos bastidores do parlamento e do judiciário, com essa tese de senador vitalício. É importante que fique claro para o presidente Bolsonaro que o processo de pacificação que o país vai viver após o dia 1º de janeiro, quando o presidente Lula assumir, não passa por anistiar criminosos, passa por processar e julgar criminosos nos estritos limites do que determina a lei e a Constituição. Então, se é essa, e para mim está claro que é essa a estratégia do presidente Bolsonaro, ela vai falhar. Após o dia 1º, ele tentará manter acesa essa chama de suposta instabilidade no país, mas com muito menos força, e eu tenho certeza que já respondendo criminalmente por tudo que cometeu durante esses 4 anos de governo.